Paulinho da Calças, vamos para o Direto à Redação para sabermos dos títulos de notícias que se destacam. Do Laurindão. Filho das putas. Laurindão. Filho das putas. Do Laurindão. Filho das putas. Do Laurindão, votos de que tenhas um serviço noticioso em pleno. Bom, o programa Fala Angola terminou agora.